Olá, meus amores! Tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Jéssica Oliveira e seja muito bem-vinda aqui ao meu canal. E no vídeo de hoje nós vamos testar um produtinho para as loiras. Na verdade, é o shampoo e o condicionador Therapy Blonde, que é para as loiras, terapia para as loiras. Na verdade, é Therapy for Blondes, terapia para as loiras. É o shampoo, um kit de shampoo e o condicionador da TG Bad Head, tá? Então ele vem assim. Eu já utilizei eles umas 4 vezes, mais ou menos. E a primeira vez que eu testei, eu fiquei apaixonada com esse produto. O meu cabelo ficou num brilho, numa leveza, numa maciez. E levando em consideração que apenas o shampoo e o condicionador, eu fiquei assim, chocada. Eu comprei essa embalagem grandona aqui. Eu vou tirar aqui o papelzinho. Mas ele vem assim, ó. São 750 ml de produto. Então eles são grandões. E aqui nesse papelzinho aqui que vem já fala que é um produto de reconstrução. E aqui no condicionador fala também que é um produto de reconstrução. Tem a versão menor, mas eu nunca encontro para comprar a versão menor. O shampoo, ele tem um cheirinho bem gostoso e ele tem uma coloração, gente, meio roxinha. Eu não sei se eu vou conseguir mostrar para vocês. Ó, a coloração do shampoo é meio roxinha, meio lilazinha, sabe? Bem clarinha. É aquele shampoo perolado, sabe? Que tem aquele brilho e tudo mais. E o condicionador, ele é amarelo. Então, assim, é bem interessante, ó. O condicionador, ele é amarelo. A textura do condicionador é bem diferente da textura do shampoo. Olha. É bem grosso, sabe? O condicionador parece uma máscara, gente. Nem parece condicionador, parece que é uma máscara. Eu paguei 14,99 euros, que dá mais ou menos 91 reais, tá? Depende da cotação do euro. E aquele negócio, né, gente? Não pode ficar convertendo. Para quem mora aqui, não vale a pena ficar convertendo. Mas eu converto o valor por conta para vocês terem uma noção dos preços dos produtos aí. Eu tentei achar esse kit aí no Brasil, nos sites que eu normalmente olho, e apenas um site que tinha ele, mas estava indisponível, né? Que é no site da Magazine. Tem o outro kit desse, que é um kit verde, que eu também comprei, também já usei e também vou resenhar aqui para vocês. Não tinha o preço desse produto, eu não sei qual que é o preço dele aí no Brasil, principalmente nessa embalagem grande, tá bom? Então eu paguei 14,99 euros. Ele é especialmente para cabelos claros ou quimicamente descoloridos. Então, para cabelos loiros naturais, tá? Ou cabelos quimicamente descoloridos, luzes, enfim, se você tem um cabelo loiro, ele evita o desbotamento e aumenta o brilho do cabelo. Lembra que eu falei com vocês que eu senti um brilho incrível quando eu usei a primeira vez? Hidrata e deixa o cabelo macio, restaura o equilíbrio natural da umidade. Aplicar e deixar o shampoo por 2 minutos e depois aplicar o condicionador mecha por mecha e deixar de 2 a 4 minutos. Então, gente, basicamente é isso. Eu já usei ele deixando o cabelo secar natural com outro produto, também ficou incrível. Com o cabelo escovado, o cabelo fica assim maravilhoso. Eu sempre gosto de usar esse produto aqui quando eu vou escovar o cabelo. É um shampoo e condicionador, assim, você faz um processo rápido e o cabelo fica parecendo que você fez, assim, um tratamento no cabelo. E eu vou testar ele aqui, né? Vou resenhar ele aqui pra vocês hoje, mostrar pra vocês qual que é o efeito dele no cabelo. Então, eu vou lá lavar com shampoo, vou aplicar o condicionador, vou escovar o meu cabelo com a escova secadora da Revlon, que inclusive vou gravar a resenha para vocês também, e volto com o resultado do cabelo e conto para vocês e mostro para vocês como que o cabelo vai ficar.
voltei, gente, com o resultado do cabelo. Cabelo escovado, tá? Não é o cabelo natural, obviamente. Bom, gente, como eu já tinha falado pra vocês, eu gosto bastante desse produto. Não é o mesmo resultado da TG Resurrection, que eu testei aqui com vocês. A máscara, aquela máscara maravilhosa que meu cabelo fica perfeito. É bem parecido, tá? O resultado é bem parecido. O cabelo fica muito leve, muito macio. Não sei se vocês conseguem ver que tá bem parecido. Não tá tão malemolente quanto a máscara que eu testei aqui com vocês, mas o cabelo tá muito brilhoso. Também tá com bastante movimento, levinho, sabe? É um shampoo e um condicionador que eu gosto bastante. Eu intercalo ele com meus outros produtos. Então, assim, eu tô sempre usando. O cabelo fica bem bonito, tá? Principalmente quando você escova o cabelo. É, com o cabelo natural também fica bonito. Só que agora o meu cabelo tá bem danificado. E aí eu não tô usando ele muito assim natural. Às vezes eu até lavo e deixo secar natural. Mas é porque eu não vou sair, vou pra academia, algo do tipo. E aí eu não tô me importando muito com o cabelo, se ele tá ficando bonito ou não. Mas, gente, esse aqui foi o resultado do cabelo. Eu tenho shampoo e condicionador aqui pra uns 4 meses ou mais, porque como eu falo com vocês, eu tô sempre trocando, eu não uso esse daqui toda semana. Eu tô sempre intercalando produtos, porque eu tenho bastante produto de cabelo. Então, 750ml, gente, é muita coisa. É, são produtos muito bons e próprios pra cabelos descoloridos. Então, vale a pena, porque é um produto específico para os cabelos louros, para os cabelos descoloridos. Eu não sei se vocês vão conseguir ver, mas o cabelo tá com brilho. Tá? Tá levinho, tá macio. Então é isso, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Um grande beijo e até o próximo!